Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Luz do canal Crochê da Luz, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, dando início aqui para mais um passo a passo com vocês, desse lindo tapete Ana Azul, tá? É, é, pessoal, esse tapete ficou medindo 73 de comprimento por 52 de largura, tá? Lembrando, se você já gostou de imediato desse bico lindo, maravilhoso, é o bico coroa luxo, que eu vou deixar a videoaula separado aí. Tá bom, junto na playlist desse modelo e essa flor também, pessoal. Vou passar todas as dicas para vocês, né? Tarem aumentando, diminuindo e também, pessoal, vocês podem estar tá colocando aplicação de flores, igual eu fiz ali com a Flor Ellen. Mas também, no final da vídeo aula, eu dou dicas para vocês colocarem vários outros tipos de flores de raminho de verde, tá? De botão também, e também, pessoal, vocês podem colocar o lacinho, tá? Pode colocar o lacinho. Ou até mesmo vender sem nada. Eu vou colocar um outro tapete aqui para vocês tirarem inspiração de outras cores e um outro jeito de colocar é, a florzinha, tá? Aqui, pessoal, é igualzinho, tá? Eu apenas mudei as cores e acrescentei mais uma flor ellen e fiz esse botãozinho bem simples que já tem passo a passo aí no nosso canal, tá bom? Eu espero que vocês gostem dessa aula. Se vocês gostarem, compartilha com mais gente que gosta de crochê. Em grupos de WhatsApp, da sua família que também adora. Esse modelo aqui, pessoal, é um modelo luxuoso e bem fácil de fazer, tá bom? Eu espero de coração que vocês gostem, tá? E que vocês tenham uma ótima aula. Olha, pessoal, antes de começar a videoaula, vamos para as informações desse tapete? Pessoal, esse peludinho aqui é da marca Predileto, tá? Que eu vou deixar o contato deles aí se vocês quiserem estar tá comprando. E os barbantes também, tá? Eu utilizei aqui, pessoal, ó. É o peludinho, a cor 11, franjão da Predileto. Aqui é o amarelo, também da Predileto 02. O branco, a cor 10. E o cinza aqui, gente, ó, é a cor 11 também. Tá? A mesma numeração do barbante, é a numeração do franjão. Tá aqui, é o peludinho. Gente, esse tapete é, eu fiz no fio 8, tá bom? Mas vocês aí que utilizam fio 6 não tem problema. Porque eu dou todas as dicas aqui, tá bom? É, eu utilizei fio 8 devido a eu não ter essa cor no fio 6, tá bom? Aí por isso que eu fiz no fio 8. Gente, mas ó, não se engane, tá? A mesma coisa que eu fiz no fio 8, vocês fazem no fio 6, tá bom? Porque tudo depende do ponto. E a espessura do fio, ele vai aumentar o teu trabalho. Se eu usei fio 8, vocês fazendo no fio 6, ele pode ficar um pouco menor, mas eu dou todas as dicas para vocês fazerem maior ou menor, tá bom? Aqui nessa base no peludinho, com 33 correntinhas, igual eu vou ensinar no passo a passo. Eu gasto no peludinho, pessoal. Ah, a videoaula vai ser explicada no barbante para a visibilidade de vocês ficarem melhor, tá bom? É, mas eu tô passando já as informações para vocês, quanto que gasta a base no peludinho: 134 gramas. Essas três carreiras aqui, pessoal, no amarelo, eu gastei 72 gramas. O ponto Trindade no branco, 20 gramas. É, a carreira fechada e mais três do bico, eu gastei 87 gramas. Uma carreira no cinza, 28 gramas. A carreira no picô. 37 gramas e o tapete sem aplicação de flores, pessoal, ele ficou 378 gramas, mas com a aplicação de flores. Que essa flor, a folha, o botão, ela gasta 30 gramas, desse jeito aqui, tá? Com cinco folhinhas, o rominho, o botão e as duas florzinhas. Você gasta 30 gramas para fazer, tá bom, pessoal? É então o tapete em si ficou pesando 408 gramas. Alô, mas se eu fizer no fio 6, gente, no fio 6. Vocês vão gastar a base aí de umas 300. Duas 300, ó. Umas 280 gramas, 290, tá, pessoal? Até 300 gramas. Por quê, Lu? Porque o peludinho é bem pesado, tá, pessoal? Não importa a marca. Ele pesa mais do que um barbante fio 6, tá bom? Até mesmo mais do que um fio 8, tá bom? Eu espero que vocês tenham uma ótima aula. A agulha utilizada aqui nesse trabalho é a agulha 4, tá bom? E vocês podem utilizar o barbante que vocês quiserem. Tá bom, pessoal? E que vocês tenham uma ótima aula aí. Então vamos iniciar aqui, pessoal, o nosso tapete, tá? Gente, é o mesmo para ficar com o peludinho, né? Esse modelo é no peludinho. Só que pra visibilidade de vocês ficar melhor, eu vou estar tá fazendo o começo no barbante. E na hora que der a quantidade aqui, ó, que eu faço duas fechadas e mais quatro de bloquinho. E aí eu volto com vocês com essa mesma base aqui, que é o cinza do, do franjão da predileto. Eu vou deixar o contato da fábrica aí pra vocês. Então, pessoal, o que a gente vai fazer no barbante agora, vocês vão fazer no peludinho aí, tá bom? Porque esse modelo luxo é no peludinho, né? E eu faço a base tradicional de tapetes, né? Do que aquelas fechadas, tá bom? E como vocês podem ver, gente, só a cor branca que aparece os bloquinhos intercalados. As outras cores não, tá? Então, vocês podem fazer sossegado, tá bom, pessoal? É, e, então vamos lá. a gente vai começar aqui com essa corzinha. Eu vou começar com a agulha 3,5, mas porque aqui é fio 6. Mas pessoal, uma dica para vocês que vão usar o peludinho, ele é um pouco mais grosso, utiliza uma numeração maior, a agulha 4. Mas aí, pessoal, para terminar o tapete, vocês continuam com a agulha 4 ou pode voltar para 3,5, tá? Mas é gente, o pelo menos no meu ponto, se eu começar no fio 8 e terminar no fio 6. Dá certo, tá? Porque esse barbante que parece fio 8, nesse né, Esse peludinho. Mas se eu começar no fio 6 e terminar no fio 8, embabada tudo o meu trabalho. Então não tem problema nenhum se vocês começar com 4 com a agulha 4 e terminar no com a agulha 3,5, tá? Não vai dar diferença nenhuma. E vamos dar início aqui na nossa aulinha, né? Com esse barbantinho aqui, né? Que, que a gente vai estar tá utilizando e vocês utilizam o peludinho, tá? E lembrando, pessoal, quando chegar na parte oval. Vocês podem estar utilizando marcadores de ponto. Ah, Lu, eu não tenho. Então, pega a sobrinha de barbante, pessoal, e amarra, tá bom? E amarra aqui, ó, põe essas sobrinhas, corta aqui e amarra onde vai começar a parte oval e a parte reta, que assim vocês não se perdem, tá? Então, vamos dar início aqui no nosso trabalho com a laçadinha inicial. Então, vamos começar aqui, pessoal, o nosso tapetinho. Vou dar uma laçadinha inicial. E vou fazer aqui 33 correntinhas. Lembrando, se vocês quiser fazer maior ou menor, é múltiplos de seis em seis. Vocês podem aumentar, tá bom? Então, logo vai sair o passo a passo da passadeira das outras peças aí. Vocês podem basear, mas para fazer esse tapete, o tamanho que eu passei no início do vídeo é com 33 correntinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze, 13, 14, 15. Vou fazer as minhas 33 correntinhas e vem. E as minhas 33 correntinhas, agora, depois dessa laçada da agulha, eu vou vir contar aqui na primeira correntinha: uma, duas, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, vamos colocar um ponto alto. No próximo, outro ponto alto. E no próximo, outro ponto alto. Vamos fazer aqui nessa parte reta, ponto em cada ponto de base até chegar aqui no último. Nós vamos ficar aqui, pessoal, contando com essas correntinhas que a gente fez para virar, com 30 pontos altos até chegar aqui na última, aqui ó, nessa última correntinha. Fazendo aqui os meus 30 pontos altos, contando com as correntinhas, tá, pessoal. É, gente tem gente que me pergunta ah mas era para ficar com tanto com tanto Ó, pessoal é conforme a gente vai trabalhando é aqui a gente tá contando com as correntinhas e aqui com o último ponto alto mas de, depois é, não vai contar mais porque aqui a é nossas partes ovais tanto de cá e tanto de lá então esse último ponto e essas correntinhas conta como um dos sete pontos altos da nossa parte oval tá bom então, aí, se fosse tirar os dois, fica com 28 pontos altos na parte reta, tá bom? Aí, contando já com esse aqui, vou co colocar aqui dentro dessa mesma correntinha mais seis pontos altos para totalizar o meu sete da parte oval: três, quatro, cinco, seis. E sete, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Agora, a gente aperta bem aqui o fiozinho e vamos voltar fazendo ponto em cima de cada ponto até a gente chegar lá do outro lado. Estão vendo, pessoal, agora a gente vai ficar com 29 pontos altos pontos altos, pessoal. Tirando esses sete daqui da parte oval, a partir desses quatro aqui, ó, vai totalizar 29 pontos altos até a última correntinha aqui. Tá bom. Que os 29 pontos altos, bem aqui nessa agora nessa correntinha das quatro que a gente fez para virar, tá bom. E ó, e aqui no mesmo lugar, ó, vamos colocar. Então, contando com as correntinhas e esse ponto alto que a gente colocou, quer dizer que falta só cinco para o sete da nossa parte oval. Vou colocar aqui um, dois e três. Agora, gente, eu pego bem nessa laçadinha aqui apertada aqui, para não ficar aquele buraco aqui, ó. E coloco mais dois pontos altos aqui. Aí não fica o buraquinho tão aberto. E agora puxamos, apertamos bem e fechamos com ponto baixíssimo. Vamos caminhar para o próximo ponto com outro ponto baixíssimo. E a nossa parte oval do lado de cá também ficou com sete pontos altos. E agora vamos subir aqui duas correntinhas que é a altura do meu ponto alto. Vocês podem fazer três, tá? Porque as correntinhas vogam a altura do seu ponto alto. E vamos colocar um ponto em cada ponto de base. Ponto de base para quem não sabe é uma carreira anterior do que a gente está fazendo. Então quatro, cinco, vamos fazendo aqui até o último aqui, gente, do sete da parte oval. Ó. Quando chega aqui vocês param, né? Até aqui que a gente vai fazer ponto em cima de cada ponto. Vou ficar agora nessa parte reta com 28 pontos altos. Antes do sete, aqui da parte oval, tá vendo? Igual aqui, a gente vai fazer até aqui os 28 pontos altos, fazendo aqui os 28 pontos altos. E agora, gente, nesses três primeiros pontos altos aqui do sete, vamos fazer da seguinte forma: no primeiro, dois pontos altos no mesmo ponto de base, que é dois pontos altos no mesmo ponto. No próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. No próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. E agora apenas um ponto em cima de cada ponto. E nos próximos seis aqui, também dois pontos altos no mesmo ponto de base. Lembrando, pessoal, se a videoaula estiver muito rápida ou muito devagar, vocês vão nesses três pontinhos aqui no canto do vídeo, que é a configurações do seu vídeo. Você vai na aba velocidade, você pode aumentar e diminuir a velocidade para você estar vendo e me ouvindo. Tá bom? O jeito que ficar melhor para vocês, tá bom? Não muda nada a videoaula, apenas a velocidade que eu estou falando e mostrando para vocês. Estão gostando, pessoal? Estão entendendo? Deixa aí nos comentários, qualquer dúvida eu respondo vocês. Agora fiz aqui então nossa parte oval e olha como que ficou: no, no primeiro do sete dois pontos altos, no segundo dois, no terceiro dois, no quarto um, no quinto um, é no quinto um, dois pontos altos, no sexto dois e no sétimo dois. E vamos voltar nossa parte reta fazendo ponto em cima de cada ponto até chegar lá do outro lado, porque tudo que a gente faz de um lado. A gente vai fazer do outro então vamos fazer os 28 pontos altos de cá e eu volto para não restar do vendo aqui por toda a minha parte reta cheguei aqui na parte oval a mesma coisa nos três primeiros pontos altos vamos colocar dois pontos altos no mesmo ponto de base aqui no primeiro dois pontos altos no mesmo ponto de base aqui no segundo, e dois pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui no terceiro, no quarto, um ponto alto. Lembrando: se você estiver fazendo maior ou menor, é o mesmo passo a passo. O que vai mudar é a quantidade de pontos altos aqui na parte reta e de bloquinhos intercalados depois dessas duas fechadas. Então fiz um e agora nos próximos dois pontos altos no mesmo ponto de base. No próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. E aqui tá bem dificinho, porque a gente fez o ponto baixíssimo. Então, a gente pega aqui e faz também dois pontos altos no mesmo ponto de base. Espera aí, que escapou aqui. Agora, a gente aperta bem e vem aqui na segunda correntinha e fecha com o ponto baixíssimo. Se vocês fez três, fecha na terceira. Então ficamos com um, dois, três é, de dois bloquinhos, de dois pontos altos, três bloquinhos com dois pontos altos no mesmo ponto de base, um ponto alto sozinho e mais três. Agora vamos começar a nossa carreira de bloquinho. Subo duas correntinhas no próximo ponto um ponto alto, no próximo outro ponto alto e no próximo outro ponto alto. Contando com as correntinhas, totalizamos quatro pontos altos. Duas correntinhas, pulamos um, dois de base. Aqui a partir do terceiro, vamos colocar mais quatro pontos altos. Um ponto em cada ponto de base, tá bom? Aí duas correntinhas e pula dois de base, e mais quatro pontos altos. Então, pessoal, nossa parte reta. Vai ser assim, tá? Bloquinhos. A gente vai ficar aqui, gente, com cinco bloquinhos de quatro pontos altos separados por duas correntinhas. E vai dar bem aqui no último antes da nossa parte oval. Eu vou fazer até aqui e venho. Aqui a minha parte reta, cinco bloquinhos de quatro pontos altos separados por duas correntinhas. Vou fazer duas correntinhas. Pular o primeiro aqui. Do, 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 agora não tem mais sete, né, gente? Agora fica com. Dois, quatro, seis, treze pontos altos tem aqui na nossa parte oval, depois da, da primeira que com sete, tá? É com treze. Então, a gente pula o primeiro, no segundo, vamos colocar dois pontos altos no mesmo ponto de base, duas correntinhas, pulo um de base e no próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base, duas correntinhas, pulo o próximo e no próximo aqui dois pontos altos no mesmo ponto de base duas correntinhas pulo o próximo e aqui no dois pontos altos no mesmo ponto de base duas correntinhas pula um no próximo dois pontos altos no mesmo ponto de base duas correntinhas pula um e dois pontos altos no mesmo ponto de base duas correntinhas pula um e já voltamos fazer Aqui a nossa parte reta, que é os quatro pontos altos, um ponto em cada ponto de base, duas correntinhas, pula dois e mais quatro pontos altos, um ponto em cada ponto de base. Vou mostrar a parte oval aqui para vocês, ó. Então, aqui na nossa parte oval, a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos. é... De dois pontos altos no mesmo ponto de base, que vai ser a nossa parte oval. Ao decorrer de cada carreira, estamos na primeira carreira de bloquinho, depois das duas fechadas, e aqui, ao decorrer de cada carreira, nesses seis motivos, a gente vai aumentar, tá bom? Que é o nosso motivo de pizza. Vou fazer minha parte oval, a, a parte reta, cinco bloquinhos igual do lado de cá. Quando chegar aqui na parte oval, eu volto com vocês para a gente fazer junto. Foi minha parte reta da primeira carreira. Vou, fiz duas correntinhas, vou pular o primeiro e no próximo dois pontos altos no mesmo ponto de base. Duas correntinhas, pula um no próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Duas correntinhas, pula um no próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Duas correntinhas, pula um no próximo, dois pontos altos no mesmo ponto de base, duas correntinhas, pula um no próximo dois pontos altos no mesmo ponto de base, duas correntinhas, pula um, e aqui dois pontos altos no mesmo ponto de base. E duas correntinhas, e fechamos aqui com ponto baixíssimo, gente, prestem bem atenção, hein? Eu já fiz tapete com sete motivos aqui na parte oval. Então, contem aí, se ficou com seis aqui na parte oval de cá. E seis na de lá, tá bom? Para não dar erro, depois vocês têm que desmanchar. Daqui mesmo, vou subir uma, duas correntinhas, que é a altura do meu ponto alto. E mais duas de espaçamento. Vou pular esses dois próximos aqui, e aqui no último, um ponto alto. Dentro das correntinhas, vamos colocar dois pontos altos. E aqui no, no primeiro dos quatro a seguir, um ponto alto. Então, ficamos com um bloquinho. Vocês podem ver que é, na primeira carreira de bloquinho, ficamos com cinco. Nessa, vamos ficar com quatro na segunda, porque a gente vai intercalar uma com cinco, uma com quatro, porque esse é o motivo desse tapete, né? Bloquinhos com quatro, duas correntinhas, um ponto aqui no, no último dois aqui dentro das correntinhas e um aqui, duas correntinhas lá no último, colocamos um primeiro dentro das correntinhas, dois pontos altos. Aqui no primeiro ponto alto, aqui da carreira anterior, um ponto alto, duas correntinhas, e aqui no último um ponto alto, e dois aqui dentro da correntinha, e um aqui no primeiro da carreira anterior. E agora faço duas correntinhas, e aqui no último aqui um ponto alto. Então ficou assim a nossa parte reta com quatro bloquinhos dessa vez. Então na próxima vai ser bloquinho cheio na próxima vazio. Um aqui, gente, um intercalando com o outro. E faço duas correntinhas, um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo e dois pontos altos no último. Começamos na nossa parte oval os nossos aumentos. Então, ao decorrer de cada carreira, aqui vai aumentando um ponto. Um ponto alto no primeiro e dois no último. Duas correntinhas, um ponto alto no primeiro, e dois aqui no último. Um, duas correntinhas, um ponto alto no primeiro e dois no último. Duas correntinhas, um ponto alto no primeiro e dois aqui no último, tá bom, pessoal? Duas correntinhas, um ponto alto no primeiro e dois pontos altos aqui no último. Duas correntinhas, e aqui já chegamos na parte reta, um ponto alto no primeiro, duas correntinhas, vai aqui pro último, um ponto alto, e dentro das correntinhas, dois pontos altos. Então, pessoal, e, e vamos fazer assim, tá? Então, aqui, como vocês podem ver, na primeira carreira a gente tinha dois, na segunda, já estamos com três, porque começamos a fazer um, o aumento, que é. Um ponto a mais em cada bloquinho desse de pizza, tá? Então, pessoal, eu vou fazer é, por toda a parte reta aqui. Chegou aqui, vou fazer igual. E fechamos com ponto baixíssimo na segunda. Se vocês fez três, fecha na terceira. Eu vou fazer minha segunda carreira e volto pra gente começar a terceira carreira. Então, vim fazendo aqui, pessoal, por todo o meu trabalho, como orientei vocês. Agora, vamos tá fechando aqui com ponto baixíssimo. E subir duas correntinhas, se o teu ponto alto for maior, pode fazer com três, aqui dentro das duas correntinhas, dois pontos altos. Aqui em cima do primeiro ponto alto da carreira anterior, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto aqui no último, pulando os dois aqui da carreira anterior. Aqui dentro do, das correntinhas, dois pontos altos, em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui na nossa parte reta, agora dessa vez novamente, vamos ficar com cinco. Como orientei vocês, a gente estamos intercalando. Então, eu vou fazer minha parte reta até chegar aqui e venho pra gente fazer a parte oval. Aqui a minha parte reta, como eu orientei vocês. Aí, fiz duas correntinhas e aqui chegamos na parte oval. No primeiro, um ponto alto, no segundo, outro ponto alto, aqui no terceiro. Dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, se na segunda carreira a gente tinha três, nessa terceira vamos ficar com quatro. Assim vai ser ao decorrer de cada carreira que a gente fizer. A gente vai aumentar o bloquinho aqui da parte oval. Então, duas correntinhas: um ponto alto no primeiro, um no segundo e dois aqui no último. Duas correntinhas: um ponto alto no primeiro. Um ponto alto no segundo e dois pontos altos no último, duas correntinhas. Um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo e dois aqui no último, duas correntinhas. Um ponto alto no primeiro. Um ponto alto no segundo e dois aqui no último. Aí duas correntinhas. Um ponto alto no primeiro. Um ponto alto no segundo. E dois aqui no último. Estamos aqui no nosso sexto motivo da nossa parte oval. E ela fica assim, tá bom? A mesma coisa que a gente está fazendo aqui, a gente vai fazer de cá também. Então pessoal, essa é a base aqui é bem fácil. Já tenho vários modelos aqui no canal. Vou deixar uma playlist de todos os meus passo a passo que eu tenho aqui. Se vocês quiserem estar tá fazendo outros modelos econômicos e fácil. esse daqui é um pouco mais luxuoso, mas é, é para mim estar tá usando com os peludinhos, né? Sempre tem a gente tem que ter diversidade de peças, né? Porque tem gosto para tudo, tem os clientes mais caros, clientes mais baratos. E aqui gente, então a terceira carreira. A gente vai fazer até chegar aqui. A parte oval nesse seis motivos vai ser sempre ponto em cima de cada ponto no último um aumento. Eu vou fazer essa terceira carreira e mais uma, né? Que vocês aí tá fazendo no peludinho, tá? Aí, vai totalizar, depois dessas duas fechadas, quatro carreirinhas, tá? Aí, vocês fazem aí de vocês, eu vou fazer a minha e volto. Aí, eu vou voltar já com essa base aqui, para a gente começar no peludinho, tá bom? Então, eu vou terminar até a minha terceira carreira e venho com vocês. A minha quarta carreira, tá, pessoal? Eu vou terminar a terceira agora, fazer mais uma. Vocês fazem sozinha aí, porque é bem fácil, né? A quarta carreira vai ficar bloquinho aberto, com quatro bloquinhos de quatro pontos altos. Então, eu vou terminar a terceira, fazer mais uma e venho aqui. Aí, a gente já vai começar no peludinho, tá bom? Porque aí eu vou começar no barbante, depois do peludinho, que aí dá pra vocês verem. Só tô fazendo aqui no barbante para vocês verem bem é, o que eu tô fazendo aqui, tá bom? Então, fiz aqui, pessoal, ó, a minha base. E como eu expliquei para vocês no início do vídeo, eu fiz ela no barbante pra vocês, tá? Mas tá igualzinho, tá? Com quatro carreirinhas, tá bom? Eu vou mostrar ela pra vocês aqui, ó. Do mesmo jeito que tá aqui, tá? Tá aqui no peludinho. Eu só gravei aqui no barbante para vocês verem bem, tá bom? E, pessoal, uma dica, é, como tá usando peludinho, não dá pra ver muito, é, começa colocando é, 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 marcadores, tá? Você pode tanto amarrar barbante, usar marcadores, tá bom? Qualquer um aí pra tá ajudando vocês. É uma dica que eu dou, tá? Vocês amarrar. Então, agora a gente vai virar. Se a gente trabalhou de cá, então a gente vai trabalhar no avesso, tá? Porque quê, Lu? Porque o lado do avesso é mais peludo, ó. Como vocês podem ver, do que o lado normal. Tá bom? Então, agora vamos. Vou tá vindo com a minha corzinha amarela. Tá bom? Gente, aqui começa a minha parte reta. Então, vamos introduzir aqui. Fazer uma laçadinha inicial. Vamos puxar aqui. Eu vou vir aqui no ponto. Eu tô bem aqui, gente, ó, na parte reta. Eu vou bem pegar nesse ponto alto aqui. Tá bom? É. Então bora lá. Aí eu vou pegar aqui e vou puxar um ponto baixo aqui, eu sinto pelos pontos, tá, gente? Aqui tá os aumentos da parte oval e aqui tá um ponto alto. Então eu vou pegar só na alcinha de trás, tá bom? Porque fica me melhor é para confeccionar no peludinho. Vou puxar um ponto baixo e aqui eu vou subir duas correntinhas, que é a altura do meu ponto alto. E agora, gente, aqui na parte reta vai ser ponto em cada correntinha de base aqui, ó. Tão vendo vai ser um ponto em cima de cada ponto aqui, mas vocês podem pegar no ponto alto normal. É que na correntinha aqui, gente, eu acho mais fácil no peludinho, tá? Olha, é bem difícil de pegar, então, pegando só numa laçadinha para mim fica mais fácil, mas o jeito que ficar melhor para vocês, vocês fazem, ó. Então aqui na parte reta, a gente vai fazendo pontos altos. Esse é ponto em cima de cada ponto. Ó, tão vendo? A gente tá fazendo carreiras fechada, tá, pessoal? Porque esse modelo ele, depois do peludinho, ele só tem carreira fechada. Depois do ponto trindade. E o bico, tá bom? Ó. Vamos fazendo ponto em cima de cada ponto. Aí chegou aqui na parte oval, ó. A gente vai continuar com os aumentos. no seis motivos aqui. Porque aqui vocês podem ver que a gente tem seis, ó. Então, se a gente parou na quarta carreira com cinco, agora na sexta vamos ficar com. É, na quinta agora vamos ficar com seis pontos altos tá nessa fechada aqui só que é ponto em cima de cada ponto então sempre aqui no último da parte oval a gente coloca dois pontos altos tá bom pessoal então eu espero que vocês estejam entendendo qualquer coisa me deixe nos comentários ou me chame no meu WhatsApp Ó, e agora eu vou fazendo, eu vou fazer por todo o meu trabalho assim, tá, gente? Eu acho que não tem é, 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 ficar gravando aqui, porque é tudo repetição, tá? Vou fazer por todo o meu trabalho e vem. Pessoal, estão vim fazendo aqui por todo o meu trabalho, como orientei vocês, a carreira fechada, e respeitei os aumentos. E olha, gente, ele já começa a dar uma bombeada. Então, pessoal, a partir de agora, eu vou fazer mais duas carreiras fechadas, igualzinho essa para depois a gente fazer o ponto trindade, mas eu queria explicar uma coisa aqui para vocês que o quê? É, gente, é, depende do ponto de cada um, tá bom? É porque aqui no meu agora eu já não vou fazer mais aumento, mas às vezes no ponto de vocês pedem, tá? Então vocês coloca. O tapete, pessoal, eu ensino dessa forma que dá certo no meu ponto, mas os pontos não são iguais. Tá bom, então você tem que ir fazendo e adaptando da forma que fica melhor. Vou fazer aqui mais duas carreiras fechadas, ponto em cima de cada ponto. Na segunda carreira, agora eu não preciso de aumento, mas às vezes precisa. É na última, na terceira carreira, no amarelo, agora às vezes precisa colocar os aumentos de novo. Aí, como que faz? Aqui onde estão os aumentos, vocês vão colocar. A mesma coisa aqui com seis, ó. Um, dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, é, é só vocês pôr no mesmo rumo da primeira carreira aqui, tá bom? Então, vamos agora iniciar a segunda carreira aqui no amarelo, que vai ser a mesma coisa, tá? A gente vai continuar fazendo agora, ponto em cima de cada ponto, tá bom, pessoal? Ponto alto no primeiro vamos fazer, eu não vou precisar aumentar, tá bom? Ó, mas se vocês precisarem, coloca. Se começar a virar um chapéu, tá precisando de ponto, tá bom? Aí, vocês colocam o aumentinho aqui. Mas, se não, não precisar, não precisa colocar, tá bom? Então, eu vou fazer essas duas carreiras e vem aqui pra gente começar o ponto trindade. Lembrando que o ponto trindade. Eu vou estar tá fazendo com o branco com o branco brilho ouro, tá bom? Não, vou fazer com o branco normal, tá, pessoal? E aí depois eu venho aqui mostrando para vocês como que ficou. Porque agora vai ser carreiras de repetições, tá? Ponto em cima de cada ponto. A gente tá na segunda carreira. Vou terminar a segunda e fazer a terceira. E venho com vocês. Olha, pessoal, então eu vim fazendo aqui, ó, por todo o meu trabalho, ó. Como vocês podem ver, gente. Realmente não precisou é, de aumentos na segunda carreira, tá? Eu só fiz os seis aumentos aqui na primeira carreira, como vocês podem ver aqui, ó, dois pontinhos no mesmo ponto de base. E na segunda não precisou. E, ó, gente, o assentamento, ó, tá perfeito, tá? Mas vocês têm que ver no ponto de vocês. Se, se tiver emborcando assim, ó, que nem um chapéu, vocês faz o aumento, tá bom? E, ó, que lindo que fica essa base, gente. Olha que maravilhosa, tá? E agora eu quero dar uma dica aqui, ó. A mesma coisa que eu faço aqui, para não ficar um buraco, eu vou ensinar vocês aqui. Vocês vão laçar e fazer um meio ponto alto. E aqui, gente, ao invés de pegar nessa correntinha aqui, vocês vão pegar na laçadinha de dentro aqui, ó. Tão vendo? Nessa laçadinha do lado de cá. E puxa um meio ponto alto também. E agora tira tudo. Aí você fecha aqui com um ponto baixíssimo. Ó, fica bem fechadinho o trabalho, tá bom? Aí agora eu vou cortar o meu fio, porque eu vou tá fazendo ponto trindade na minha corzinha branca, tá, pessoal? E vocês podem utilizar a cor que vocês preferirem para fazer o ponto trindade, é o barbante normal, tá? Como eu mostrei no início do vídeo, a lista de materiais, tá bom? Com a minha corzinha branca, pessoal, vamos tá começando aqui, tá? Agora esse fiozinho aqui para arrematar. A gente puxa para frente, puxa para trás, puxa para frente e puxa para trás, tá vendo? Aí fica assim. Agora, gente, vamos tá dando início no nosso ponto trindade. Eu dou o ponto alto falso aqui, gente, ó, e faço assim: ó. introduzo, seguro na agulha, introduzo lá na frente, seguro na agulha e tiro dois, tiro tudo aqui, tiro tudo. Mas só que eu vou fazer com. Uma laçada inicial para vocês, aí não, não, não coisa, vou introduzir aqui na frente. Depois, onde a, a gente fechou com um ponto baixíssimo. fazer uma, duas, três o um ponto baixo e mais três correntinhas. Vou laçar, vindo no mesmo ponto e segurar. Seguro a laçadinha, pulo um de base, puxo outra laçada, seguro na agulha, tiro três aqui, fico com duas e tiro tudo. Tão vendo, pessoal, é assim que a gente vai ficar uma correntinha, laço. Vou pegar aqui. Seguro na laçadinha. Tiro dois e tira tudo. Então vendo? Uma correntinha, ó, eu laço, introduzo a agulha e puxo uma laçada. Contando com a correntinha aqui, estamos com três. Aí eu vou, pulo um ponto de base no próximo, puxo outra laçada e agora eu puxo a laçadinha e tiro as três aqui, fico com duas. E tiro uma uma correntinha, laço e vou fazendo assim, ó. Esse é o ponto Trindade, gente, ó, laço, seguro na agulha, estão vendo? Ó. Aí vocês faz assim. A gente vai fazendo assim por todo o nosso trabalho. Ó. O ponto Trindade. Se por acaso vocês não tiver entendendo, pela minha explicação, é só vocês pesquisar no YouTube passo a passo do ponto Trindade por professor Samuel do blog do crochê. É passo a passo do ponto Trindade que já vai aparecer, tá? Porque gente, eu ensino aqui, ó, do jeito que eu sei, ó, laço, o jeito que eu aprendi com ele, e tiro dois, ó, e tira dois, tiro tudo, tá? Aí vai ser assim por todo o nosso trabalho. Pontinho Trindade, uma correntinha, introduz o seguro, introduz. Seguro, tiro três e tira dois, uma correntinha, ó. É assim que a gente vai fazer por todo o nosso trabalho. Então, eu vou fazendo assim, vocês fazem de vocês, que logo eu venho pra gente fazer, começar a outra carreira fechada e vir com o bico. Olha, pessoal, então vim fazendo aqui, ó, por todo o meu trabalho, o ponto trindade, tá? Olha. E aqui. Vamos estar tá vindo agora, vai gente. Tô procurando minha agulha. E vamos estar tá fechando aqui com ponto baixíssimo no ponto trindade, ó. Não naquelas correntinhas que a gente subiu, no ponto trindade. Podemos arrematar. Aqui o que, que vocês fazem? pessoal? Vocês puxa aqui no próprio ponto trindade para frente. Aí aqui nessa correntinha aqui, ó, é meio dificinho, mas a gente consegue, para trás. E para frente. e lá para trás e para frente a gente dá uma boa escondida gente que aí fica bem seguro tá ó e ajeito os pontinhos agora eu vou voltar com a minha corzinha amarela tá vou dar minha laçadinha inicial e vou vir aqui pessoal ó depois para cá vou vir aqui no da frente ó e vou pegar só a alcinha de trás tá bom só a alcinha de trás, mas vocês podem pegar no ponto trindade normal e na correntinha normal. Vou subir aqui um ponto baixo, uma, duas correntinhas. E agora eu vou pegar aqui na alcinha de trás, ó. E vou fazendo um ponto alto aqui na correntinha. Um ponto alto em cima do ponto trindade. Um ponto alto aqui na correntinha. E um ponto alto aqui no ponto trindade. Uma ponto alto aqui na correntinha e um ponto alto aqui no ponto trindade. Um ponto alto aqui na correntinha e agora, pessoal, o que, que eu quero dizer para vocês? Quando chegar aqui na parte oval, agora é bom colocar os aumentos, então, vocês olham aqui na primeira carreira, onde que tem o aumento, a gente coloca aumento aqui. Tenta colocar o aumento em cima do ponto trindade, tá? Não na correntinha, mas no ponto trindade aqui, ó. Bem em cima dos aumentos que a gente tem, tá bom? A gente vai fazendo. Chegou nos aumentos? Um ponto, um aumento. Seis aumentos vai ter aqui na nossa parte oval, igual a gente teve aqui nos motivos, tá? Eu vou fazer a minha parte, a minha carreira fechada por todo o meu trabalho e vem. Olha, pessoal, estão vim fazendo aqui, ó, por todo o meu trabalho. Gente, é, é bom que até aconteceu aqui, e eu vou explicar para vocês: os seis aumentos não adiantou. Eu tive que aumentar mais os, os pontinhos, tá? É de seis, eu fiz nove aumentos. O que, que você fez, Lu? Eu fiz cinco, ó. É, eu fiz os dois pontos altos, aí eu contei um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, dois pontos altos. Então, gente, eu peguei bem aqui pertinho do começo aqui da parte reta, ó. Foi bem no começo do motivo aqui da parte oval. Estão vendo, ó? Por quê, Lu? Por causa, gente, que pediu, tá? No meu ponto pediu para fazer esses aumentos a mais. Então, totalizou nove aumentos dos dois lados, tá? Nove aumentos aqui. Agora, vamos tá começando. Fechei aqui com ponto baixíssimo, ó. Então, eu queria explicar para vocês que. Os seis aumentos que tinha que ter, é, no meu não não bastou. Eu tive que fazer três aumentos a mais, tá bom? Né? Então, de, de seis aumentos eu passei para nove, tá bom? Dessa forma que eu orientei vocês. Agora, vamos estar tá começando o nosso bico de acabamento. Vou fazer uma, duas correntinhas e agora a seguir nos próximos pontos de base, que o ponto de base, pessoal, é uma carreira anterior do que a gente está trabalhando. Então, no próximo aqui, vou fazer um ponto alto, no próximo ponto de base, outro ponto alto, no próximo, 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 outro ponto alto. contando com as correntinhas, que eu fiz duas, mas se você estiver o ponto maior que o meu, pode fazer três. Totalizamos aqui sete pontos altos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou pular um, dois pontos de base. No terceiro, vamos colocar um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou pular dois de base. E no próximo, vou tornar a fazer os sete pontos altos. Um ponto em cada ponto de base. Ó, três, quatro. Cinco, seis, sete, sete pontos altos, vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou pular um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, vou pular um, dois, e aqui no terceiro, vamos tornar fazer os sete pontos altos, um ponto em cada ponto de base cinco, peraí, aí temos quatro, cinco, seis e sete. Estão vendo gente? Ó, aí vamos fazer três correntinhas, pula um, dois, aqui no terceiro um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, pula dois e tornamos fazer o sete. Pontos altos, tá, pessoal? Vai ser assim por todo o nosso trabalho, tá? Sete pontos altos, três correntinhas, pular dois no terceiro ponto baixo. Três correntinhas, pula dois e mais sete pontos altos. Um ponto em cada ponto de base. Por todo o nosso trabalho, vai ser assim. Esse bico, para quem gosta de trabalhar de múltiplos, aqui tem sete, oito, nove, dez, onze, doze. Múltiplos de doze em doze, tá bom, pessoal? Quem gosta de saber aí, tá bom? Mas quem não, não sabe, então, nem... É, hoje não vou explicar. É os múltiplos dos bicos, tá bom, pessoal? Eu vou fazer por todo o meu trabalho a primeira carreira e venho. Pessoal, então, vim fazendo aqui, ó. Por todo o meu trabalho a primeira carreirinha. Olha, como vocês podem ver. Estão vendo? E aqui, gente, ó. Por quatro vezes, né... É, ele é de esse, esse bico aqui o motivo dele né do, do bico coroa luxo ele é 12 né então precisa de 12 pontos altos tá aí vocês têm que somar o meu sobrou quatro pontos tá então quatro pontos e no meu sobrou quatro pontos que que eu fiz por quatro vezes quatro vezes eu pulei três tá bom não pulei dois então é assim que faz a adaptação tá bom pessoal mas agora se tivesse me sobrado é apenas um, entendeu? Eu também falei que tinha pulado três. Apenas um, tá bom. Espero que vocês tenham entendido. Então, fechei aqui com ponto baixíssimo na minha segunda correntinha. E vou subir aqui: ó, uma, duas, três correntinhas. Vou pular os dois primeiros pontos altos aqui. No, no, no terceiro, um ponto baixo. Na verdade, é o quarto, tá, gente? A gente faz um, um ponto baixíssimo aqui. Então, daqui a gente pula os dois próximos, que é o segundo e o terceiro, aqui no quarto, um ponto baixo, três correntinhas, pula dois e aqui no último, um ponto baixo. Estão vendo? Ficamos com duas argolinhas de três correntinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, aqui no primeiro ponto alto, um ponto baixo. Podem ver. E com seis correntinhas no meu ponto, não tá nem repuxando muito e nem muito largo. Então tá ótimo para caber depois os pontos altos. Então se vocês precisar colocar mais para alcançar aqui, pode. Se o teu ponto for mais largo que o meu, quiser colocar menos, pode, tá bom? Então três correntinhas, pulamos dois, aqui no próximo um ponto baixo. Três correntinhas, pulamos dois, e no próximo, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou pular aqui essas correntinhas e vim aqui no primeiro ponto alto. Um ponto alto, três correntinhas, pula dois. Aqui no terceiro, um ponto baixo, três correntinhas, pula dois, e aqui no último, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, e prendo aqui com um. Ponto baixo no primeiro, tão vendo, pessoal? E a gente vai ficando assim, tá vendo? É, vai ser assim por todo o nosso trabalho. A segunda carreira do nosso bico coroa luxo. Se vocês quiserem fazer esse trabalho em outras peças, é o bico coroa luxo, tá bom? Então, eu vou fazer minha segunda carreira e vem pra gente dar início na terceira. Então, vim fazendo aqui, pessoal, por todo o meu trabalho, ó, a segunda carreira do nosso bico de acabamento, tá? Aí, agora aqui, ó, bem onde a gente fechou aqui com ponto baixíssimo, a gente pega bem nessa laçadinha aqui. Já vou indo na primeira correntinha aqui, ó, e fecho com um ponto baixíssimo. Na segunda correntinha, outro ponto baixíssimo e agora puxamos um ponto baixo aqui, daqui de dentro. Fazemos uma, duas, três correntinhas, vem pro próximo aqui com um ponto baixo. Agora, vamos estar tá fazendo aqui... Onze pontos altos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Estão vendo aqui, pessoal? um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze onze pontos altos vem aqui para as três correntinhas com um ponto baixo três correntinhas vem para a segunda argolinha com um ponto baixo ficamos aqui apenas agora com uma argolinha na segunda carreira a gente tinha ficado com duas vou laçar a vinha aqui dentro das seis correntinhas e colocar os onze pontos altos, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11. 11 pontos altos, vamos contar? Três, seis, nove, dez, onze. Fechamos aqui com ponto baixo na primeira correntinha. Três correntinhas. Fechamos aqui com outro ponto baixo na argolinha da frente. Laço, venho e faço os 11, Sem correntinha, nem nada. E faço os 11 pontos altos aqui dentro das correntinhas. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Três, seis, nove, dez, onze. Estão vendo, pessoal? Onze pontos altos, estão vendo? Aí agora já a gente fecha com um ponto baixo aqui. Três correntinhas. No próximo argolinha um ponto baixo. E tornamos fazer os 11 pontos altos aqui dentro das correntinhas, tá? Então eu vou fazer dessa forma como eu orientei para vocês por todo o meu trabalho. Vocês fazem de vocês aí que eu vou fazer a minha terceira carreira do bico. Gente, chegou aqui, fecha com ponto baixíssimo nesse ponto baixo. E eu já vou cortar o fio, porque agora eu vou vir com cinza, tá? E o picô eu vou fazer no amarelo. Esse bico aqui, a gente tá na terceira carreira. Falta a quarta e a quinta. Sim, esse bico tem cinco carreiras, gente. ele fica gigante, tá? Então, vocês podem estar tá fazendo em qualquer peça aí, que vocês vê que tá ficando pequeno, tá bom? Então, e se você estiver gostando, chegou até aqui nessa aula, deixa o seu joinha, tá? Se ainda não deixou tá bom? Se aparecer um anúncio aí, você puder estar tá assistindo, tá? deixa aí que se você, que, que você tá achando da aula? Tá dando para entender? Se tá boa? Ó. Agradeço pelo feedback de vocês. Muito obrigado. Vocês que me acompanham é com muito prazer que eu ensino vocês aqui com todo carinho. Então, vou fazer por todo meu trabalho e vem pra gente é, dar início no cinza. Então, vim fazendo aqui, pessoal, ó. A terceira carreira do bico por todo o meu trabalho, como vocês podem ver, e fechei aqui com ponto baixíssimo no ponto baixo, aonde eu orientei vocês, agora eu vou tá vindo com a minha corzinha cinza, que eu vou usar duas cores aqui no bico, dei a laçadinha inicial, vou tá vindo aqui ó, na argolinha de correntinha, daqui gente a gente pode ir passando aqui ó já para arrematar puxa para frente Peraí que eu puxei errado a gente puxa para frente puxa para trás puxa para frente aqui de novo e agora puxa para trás aqui Aí vai ficar escondido aqui, ó, eu faço o arremate aqui. Vou puxar um ponto baixo e vou fazer uma correntinha. Vou laçar, vou vir no primeiro. Na verdade vou pular o primeiro ponto alto. No segundo aqui um ponto alto. No próximo outro ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Agora a gente nessa penúltima carreira do bico a gente vai pular o último é o primeiro e o último e vamos fazer aqui nove pontos altos separados por uma correntinha um ponto uma correntinha e um ponto alto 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 uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto aqui no último ponto. Uma correntinha e agora vamos vir aqui nessa última argolinha aqui, pessoal, pulando o último ponto e fazemos um ponto baixo. Agora uma correntinha. Vou pular o primeiro. A partir do segundo, um ponto alto. Uma correntinha, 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 um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto. E uma correntinha, e o último ponto alto, vamos ficar com nove pontos altos. Fazemos a última correntinha aqui, pessoal, e prendemos com um ponto baixo aqui nas três correntinhas. E uma correntinha, já pulamos o primeiro a partir do segundo, vamos fazer nove pontos altos separado por uma correntinha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um alto, uma correntinha, um ponto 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 alto, uma correntinha, e um ponto alto, uma correntinha, e pulamos o último e podemos prender o nosso fio nessas três. Correntinhas, que é a última argolinha que sobrou, tá bom, pessoal? E um ponto alto, uma correntinha, e vai ser assim, gente, ó, por todo o nosso trabalho, como eu acabei de orientar para vocês: um ponto alto e uma correntinha por todo o nosso trabalho. Eu vou fazer o meu e volto aqui para a gente finalizar juntos, e voltar aqui com o amarelo para fazer o pico. Olha, pessoal, então vim fazendo por todo o meu trabalho: um ponto alto e uma correntinha, né? Um ponto uma correntinha um ponto baixo aqui na última argolinha. Agora eu fiz uma correntinha e aqui mesmo eu vou introduzir nesse ponto baixo que a gente iniciou. Vou puxar lá para trás e puxa aqui bem firminha, Podemos arrematar. Tão vendo? Lembrando, gente, que eu, eu vou deixar cada quanto que gasta cada etapa de cor aqui ó: quanto que eu gastei no peludinho, quanto que eu gastei nessas três carreiras. Quanto que eu gasto no ponto trindade e quanto que gasta a, a carreira fechada, mais três do bico, uma no cinza e o picô. Que assim vocês podem ver, né? Se o material de vocês vão dar. Agora eu vou voltar aqui com o amarelo para fazer o detalhe do picô. E também no final do vídeo, gente, eu vou estar tá colocando a florzinha é, Ellen, tá? Mas também eu vou dar a opção para vocês estarem colocando a flor Letícia. Que a flor Letícia, pessoal, vocês. Lá no passo a passo eu ensino fazer carinha Anne, Duna, Charme, tá bom? E também com o fio 6. E essa daqui tá no fio 6, ó. Mas é, vocês podem é, fazer maior, menor, utilizando outras, é, outros fios, tá bom? Então aqui, gente, ó, eu vou já vir aqui dentro desse, desse, dessa correntinha aqui, né? Antes do ponto alto, e vou puxar um ponto baixo, tá bom? Agora. Eu vou subir três correntinhas, vem aqui nessa laçadinha que a gente iniciou e puxo um, uma laçada e puxa a outra e vira um pico. Vem depois do ponto alto aqui a gente vai trabalhar nessas correntinhas. Faço um ponto baixo, três correntinhas e fecha aqui para formar o pico. Vem para o próximo espacinho de correntinha entre os pontos altos, um ponto baixo, três correntinhas e fecha aqui para formar o picô no próximo um ponto baixo três correntinhas e fecha aqui e fecha aqui para formar o picô puxo um ponto baixo aí faço uma duas três quatro cinco correntinhas e fecha aqui para formar o picô, vem pro próximo com um ponto baixo, três correntinhas, e fecha aqui para formar o picô, vem pro próximo com um ponto baixo, três correntinhas, e fecho aqui nas duas laçadinhas para formar o picô, vem para o próximo com um ponto baixo, três correntinhas, e fecho aqui para formar o picô, o próximo, um ponto baixo três correntinhas e fecho aqui para formar o picô. E já pulo aqui, ó, antes do ponto baixo um ponto baixo. Como é que ficamos aqui, pessoal? A gente fica com quatro pontos altos de três correntinhas, um picô com cinco e mais quatro picô de três correntinhas. Aí fazemos aqui um ponto baixo, não fazemos nesse aqui, já pulo pro próximo aqui, ó, um ponto baixo. Aí faço uma, duas Três correntinhas e fecho aqui para formar o pico Vem pro próximo com um ponto baixo, três correntinhas, e fecho aqui para formar o pico Vem pro próximo com um ponto baixo, três correntinhas, e fecho aqui para formar o picô, Pera aí. ficou uma laçadinha sem fazer aqui não fica feio. fecha aqui para formar o picô vem pro próximo ponto baixo três correntinhas fecha aqui para formar o picô no próximo um ponto baixo estão vendo aí faço uma duas três quatro cinco correntinhas e fecha aqui para formar o picô vem pro próximo com um ponto baixo três correntinhas e fecha aqui para formar o picô no próximo um ponto baixo três correntinhas e fecha aqui para formar o picô. No próximo um ponto baixo, três correntinhas e fecha aqui para formar o picô. Três correntinhas, fecha aqui. E já vem o último aqui com um ponto baixo. Então ficamos novamente, pessoal, ó, com quatro picô de um lado e o picôzão e mais quatro do outro. Vai ser assim por todo o nosso trabalho, tá? É dessa forma aqui que a gente vai fazer. Aí já pula o ponto baixo aqui, já vem pro próximo, faz um ponto baixo, três correntinhas. E vamos fazer assim por todo o nosso trabalho. Fez quatro picôs de três correntinhas. Aí, o quinto é um picô com cinco. Aí, o, o sexto, o sétimo, o oitavo e o nono, a gente faz com é, três correntinhas, tá bom? Então, eu vou fazer assim por todo o meu trabalho e venho aqui pra gente finalizar juntos. E, e também, pessoal, eu vou mostrar para vocês como que eu vou colar, né? E, e também dar dicas para vocês colocarem outros tipos de flores, tá bom? Pessoal, então, vim fazendo aqui, ó, por todo o meu trabalho. Como orientei vocês, olha. Tão vendo? Então, gente, ó, depois que vocês terminar tudo, fazer os arremates, dá uma ajeitadinha nos pontos, tá, pessoal? Ó, Puxa os tá bom? Dá uma ajeitadinha aí. E aqui, pessoal, ó, eu indico para vocês fazer a tecla de blocagem. Só que eu não faço igual a Vanessa Marconte. Só vocês pesquisar. Técnica de blocagem por Vanessa Marconte, que lá ela ensina a deixar bem peludo, tá? E pessoal, só que lá lá passa o ferro. Eu não, eu apenas penteio, tá? E. e, e na hora de colar a flor, eu ajeito assim, mais ou menos, aonde vai ser colada a flor, assim, ó, né, pra os peludinhos ficar pra fora, ó, tá bom? Aí eu dou uma ajeitada só nisso, tá? E penteio, mais nada, tá bom? Então vamos finalizar aqui o nosso tapete e, e eu já vou voltar com vocês pra gente fazer. Eu vou mostrar, tá, gente? Vou só mostrar pra vocês como que eu é, posiciono as flores pra colar. Esse modelo aqui dá pra vocês colocar. Vou deixar a playlist de flores aí para vocês. Aqui, tô esquecendo de dizer. Depois de fazer o último ponto baixo aqui, gente. para que eu dei um, uma laçada aqui. Aí. Depois de fazer o ponto baixo aqui, a gente introduz aqui nesse primeiro ponto baixo e puxa lá para trás. E agora a gente pega o fio que vem do novelo e puxa. E podemos cortar, tá bom? E assim a nossa aula está pronta. Aqui vou dar uma ajeitadinha, vou puxar esses pontos aqui, gente. Ó, principalmente esse daqui, em específico. ó lá, aí ajeita, ajeitando aqui, passando e passando. A gente vai passando, né? Chega aqui, eu dou um nó e o outro eu vou passar para cá, tá bom? E o cinza é a mesma coisa. Vou interpassando aqui, tá? E vou escondendo. E é isso, gente. A videoaula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido. E que vocês vendam bastante. Que Deus abençoe vocês e a família de vocês. Pessoal, agora eu vou pegar algumas flores, algumas folhas e botão que eu tenho aqui para estar tá inspirando vocês como vocês montar o tapete de vocês, lembrando que vocês podem vender assim, né, só no peludinho, porque já é um modelo luxuoso, né, mas também para agregar mais valor você pode colocar o lacinho. Eu vou deixar a playlist aqui desse modelo. O primeiro passo a passo vai ser desse tapete. Aí o segundo vai ter as flores que vocês podem estar tá colocando nesse modelo, tá? E lembrando gente que vai sair a aula é primeiro. Vai sair a aula do tapete, mas logo em seguida vai sair desse botão aqui. Ó, que eu aprendi recentemente e quero estar tá gravando para vocês. Eu acho que vai sair um dois dias depois dessa aula, e aí eu vou deixar aqui na descrição também. Ó, você pode estar tá colocando esse botão, né? E, e as folhinhas, gente, eu apenas faço igual em todos, só que nessa aulinha eu vou explicar junto com o botão porque eu fiz com a linha duna, tá? Tem bastante linha duna. Aí eu fiz com ela, tá bom? Então agora eu vou ajeitar aqui as flores e venho com vocês mostrando como que eu faço para montar. E olha, pessoal, a primeira opção é, eu peguei esse tapete que foi a apresentação para vocês, é o mesmo modelo, tá? É, então eu vou dar ideia aqui com a flor Ellen, tá? Lá no passo a passo eu ensino a fazer ela menor, menor, é, é maior, média e pequena, tá bom? E pessoal, ó, dá para vocês pôr a Flor Ellen de ladinho ou dá para vocês colocar só uma aqui no meio, tá? E agora eu vou colocar a segunda opção com a Flor Letícia, tá bom? Já no tapete amarelo que a gente acabou de fazer a videoaula. Olha, pessoal, já nesse daqui vocês podem ir lá no passo a passo da Flor Letícia. Eu ensino a fazer um raminho assim, ó. Que ele é aqui jeito, ó. Ele é dessa forma aqui que você coloca ali e vem fazendo assim, ó. Põe a flor e faz assim, tá vendo? E aqui você coloca o botão. Vamos fingir que aqui não tem o raminho, ó. E fica assim, tá? Lógico que não fica desse jeito, né, gente? Eu, eu colo, fica bem certinho, tá bom? Mas é só exemplificar para vocês. A ah, Luma, eu não quero esse raminho aqui, então, vocês pode colocar esse, ó. Apenas esse, ó, que lindo. Aí, coloca uma folhinha de cá. E a outra folhinha de cá, ó, pra ficar bem bonito. E uma lá atrás, ó. ver se não ficou luxuoso esse tapete, pessoal. E é isso. Ah, gente, a última opção é vocês colocar o lacinho, tá? Que vocês vão encontrar na playlist do do modelo que eu vou deixar aqui. Tá Por quê, Lu? É, porque gente, assim que eu lançar as outras peças, tá? Porque assim vai ter o passo a passo da tampa do vaso, do encaixe do vaso, do porta-papel higiênico e da passadeira, tá bom? Só tem um pouco de paciência. Que eu tenho que juntar umas pronta entrega Mas tô sempre aí procurando ajudar vocês em tudo que vocês me pedem. Tá bom, pessoal? Eu vou tá colando ele aqui. Eu vou tá utilizando essa florzinha aqui, Ellen. Porque ou essa amarela aqui vai ficar muito amarelo, né? Então eu vou colocar uma florzinha Ellen ajeito assim, os peludinhos. Pra ele ficar bem bonito, ó. Uma maiorzinha. Essa aqui é a média, tá? E a outra menorzinha. Aí eu vou colocar esse botão aqui. Tá bom, pessoal? Assim que vai ficar o tapete, eu vou colar tudo e, vou, e, e deixo no final dessa videoaula para vocês, tá bom? Ó, gente, aí eu vou colocar uma folhinha, é, para enfeitar bem, eu adoro colocar folha. Ó, fica bem bonito, Essas daqui, essas folhinhas, esse botão, é calinha duna. Mas eu faço com o barroco normal, com barbante, tá bom, pessoal? E essa flor letícia também vai estar tá na playlist aí, se vocês quiser fazer. E me acompanha aí nos vlogs a seguir, é que é, depois desse passo a passo vai vir bastante inspirações desse modelo com lacinho, com flor de lado, com flor no meio, tá bom? Flor no meio assim e com esse raminho, tá bom pessoal? Eu espero de coração que vocês tenham gostado dessa aula. Se vocês gostou, curte, comenta e compartilha. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. Muito obrigado por ter me acompanhado até aqui. Um beijão e até a próxima aula, gente. Compartilha. E assiste pelo menos o anúncio. E se puder, aí tá sendo membro do canal para estar tá apoiando, agradeço de coração. Tá bom, pessoal. Todas as informações que eu falei tá aqui na descrição. A lua não sei onde é, clica no título aonde eu escrevi passo a passo do tapeteano azul que, que já vai aparecer a descrição. Vocês cliquem em mais lá, vai ter toda a descrição. E a playlist desse modelo com todas as flores, o bico separado, se vocês quiserem fazer o bico coroa luxo, vai estar tá no primeiro comentário fixado também para ficar mais fácil para vocês. Um beijão e fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.